Another stop sign, another headline, another broken song. Learning the labels, lessons and fables I forgot. Under the surface, lost in the verses, there is a rising tide. We're trying to rescue the meaning. Noelle e Augusto, eu te escolhi para ser o amor da minha vida, o meu refúgio, o meu alicerce e a solução de tudo. Te escolhi porque em você eu encontrei tudo o que eu preciso. Te escolhi porque eu sei que você atravessaria o mundo para cuidar da minha dor. Te escolhi porque você merece ter meu coração. Eu te escolhi porque eu vi em você algo que eu não vi em mais ninguém. Eu te escolhi porque eu te quero na minha vida, até o meu coração parar de bater. Eu te escolhi porque quero ficar velhinha do teu lado, cuidar de você quando eu tiver problemas na coluna. E quando já não formos mais tão saudáveis, eu te escolhi porque eu te amo. Amo como nunca amei outra pessoa antes. E te escolheria mais 1000 vezes se fosse necessário. Reality is...